na noite dessa segunda-feira, no bairro Santa Rita, em Governador Valadares. Olha lá. Três pessoas foram resgatadas e encaminhadas ao Hospital Municipal. Outras duas conseguiram sair do imóvel. As causas do acidente ainda são investigadas. A gente vai colocar essa reportagem aqui. Pode balançar. O imóvel atingido pelas chamas fica na rua Campos Salles, no bairro Santa Rita, em Governador Valadares. Angélica era uma das pessoas que estavam dentro da residência e conseguiu sair a tempo com um filho de 10 anos. Momento de desespero para a moradora. Eu escutei minha sogra gritando, que eu trato ela como minha sogra, né? Aí ela gritou, me gritou muito, e eu levantei. Quando eu levantei, o fogo estava muito alto na minha porta. Aí eu puxei a coberta da minha cama, molhei e joguei no fogo. Foi que o fogo abaixou um pouco e eu consegui sair com ele no portão, porque fica mais próximo do portão. Mas como ele estava do lado de lá, já tentando apagar o fogo, eles não conseguiu sair. E não tinha como passar, porque ela mexe com bazar. Era muita roupa, muita cadeira de plástico que tinha no meio, porque ele sentava para mexer também com lanche, né? Essas coisas. E os dois rapazes, de acho que 18 anos, e a minha sogra com 60 anos. O dono do imóvel, o senhor José Alves, estava trabalhando quando soube que a casa pegava fogo. Prejuízo, sempre a gente reconhece que a gente toma mesmo, mas só que devagar a gente recupera o prejuízo, né? É importante que a família, né? E já Deus abençoe que não morreu ninguém. Antes da chegada dos bombeiros, vizinhos tentaram ajudar os moradores da casa atingida. Miriam conta que os gritos de socorro eram desesperadores. Por volta de 10 e pouca, né, eu estava na minha casa e a gente escutou muito barulho de ambulância. Aí a gente veio para a rua para ver o que estava acontecendo, a gente achou que era acidente lá na BR e se deparamos com a situação. Só que no momento não tinha como mais ajudar, o fogo estava muito alto. E era muito desespero, muita gente gritando, pedindo socorro. E os bombeiros chegaram rapidinho para ajudar. E os próprios bombeiros passaram mal. Tipo assim, quem veio ajudar estava precisando de ajuda. Eles caíram na rua, né, que a fumaça era muito alta. Então, assim, por um tempo a gente estava perdendo as esperanças de quem estava lá dentro. O fogo destruiu tudo o que havia dentro da residência. Três moradores foram resgatados pelos bombeiros e encaminhados pelo SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, ao Hospital de Valadares. A informação era que havia três vítimas presas no local. No total, nós qualificamos 5 vítimas. 2 vítimas conseguiram sair antes mesmo da chegada da guarnição do Corpo de Bombeiros e outras 3 encontravam-se presas dentro da residência. Com técnicas de salvamento e combate a incêndio urbano, nós conseguimos tirar essas 3 vítimas do local sinistrado, ainda com vida, e essas 3 vítimas foram encaminhadas para o Hospital Municipal de Governador Valadares. Os socorristas também resgataram 3 filhotes de cachorros que estavam presos dentro do imóvel. A Polícia Militar também foi mobilizada para a ocorrência. Os animais também foram socorridos, depois foram feitos o atendimento imediato das 2 vítimas que conseguiram sair da casa e das 3 vítimas que ficaram muito tempo inalando a fumaça, mas a princípio foi socorrido consciente. Depois o bombeiro continua o trabalho aqui desde aqui, apagando o restante da chama, se encontra no local. E nesse ato de apagar o restante da chama, foi contado esses 3 animais também, eles foram socorridos também e se encontram bem. No imóvel funcionavam um bazar e uma lanchonete. O trabalho das equipes durou cerca de 4 horas, mas foi preciso de os bombeiros voltarem na manhã desta terça-feira por causa da reignição. O serviço de perícia da Polícia Civil esteve no local fazendo os primeiros levantamentos que vão apontar a causa do incêndio. Fizemos o trabalho de rescaldo e o trabalho pericial comparecerá no local na data próxima, né? Devido ao fato que o local ainda encontra-se bastante quente, né, com a temperatura bem elevada aí, que dificulta o trabalho pericial aqui no local. É o trabalho dos bombeiros, né, dos militares e também da equipe do SAMU, que durou a madrugada. Quero agradecer aqui ao Marcos Galvão, parceiro aqui da TV Leste, né, do Comando Geral, que varou a madrugada aí, né, fazendo essas imagens, acompanhando os trabalhos, ouvindo aí os responsáveis, militares, bombeiros, né? Normalmente a turma do SAMU não concede entrevista nessa circunstância, né? Porque tá ali para salvar, né? Mas a gente quer agradecer o Galvão aí pelo esforço e pela parceria com a gente aqui
Obrigado aí, Galvão. Forte abraço para você aí. Boa jornada aí no Comando Geral, né?